amigos, beleza? Eu ia mostrar a lida pra vocês de hoje, mas não teve jeito, muito vento mesmo. O tempo tá pra vir chuva, ó o ventão que tá agora, agora ainda que parou, mas antes tá louco. Foi feito, a valeta mais pra lá ainda. Tá indo, aos poucos tá indo. Muito vento mesmo, tá horrível. Espero que venha a chuva, não só vento. Restante da lida vocês vão acompanhar no dia de amanhã. Hoje não tem condição, tá bem ruim de estar trazendo aqui pra vocês o nosso serviço. Valeu, até amanhã. Muita chuva, galera. Muita chuva, graças a Deus. Uma pancada bem boa. Eu tenho que desligar a bomba agora porque tá trovejando. Ó. Vamos ver se vai clarear o tempo. Graças a Deus, chuva! Uhul! Meu Deus do céu, que chuva! Gelado! Meu Deus! Quebra minha lanterna! A previsão era pouquíssima chuva, mas tá dando uma pancada bem legal. Tomara que ela se prolongue pela noite inteira. Nós precisamos demais, demais, demais de água. Estamos bombeando 24 horas. Trovejando, vamos ver se dá uma clareada de novo no tempo. Ó a água correndo ali, ó. Que maravilha, que maravilha. Agora torcer pra ficar a noite inteira assim. Com o vento que deu também, mudou o clima. Mudou totalmente o clima. Vamos pra casa agora. É 8h15. Terminei o serviço agora há pouco. Vamos tomar um banho e descansar que amanhã tem mais. É, pessoal, amanheceu e a nossa chuva se foi. Não durou muito tempo. Tá um sol bem forte. Olha o céu aí. Tá bonito de ver, mas feio porque não choveu bem. Choveu bem pouco, acho que deu uns 5 minutos uma pancada bem forte e depois parou. Então, só pra grama crescer mesmo. Eu vou fazer a soltura de larva no açude. Hoje de manhã eu não tava na piscicultura. Eu vou ter que fazer agora, já é meio-dia. Deveria ter feito a soltura hoje de manhã, mas não teve como, eu não tava aqui na piscicultura. Eu e a Tassi, nós estamos fazendo um curso pra fazer as terapias com o Cauã em casa. Então, em vez da gente estar sempre... Na verdade, a gente vai continuar os acompanhamentos que ele faz. Mas a gente vai intensificar em casa pra ele conseguir desenvolver melhor a função motora dele. Então, a gente tá fazendo um curso agora com o pessoal do... Aqui agora... Enfim, com o pessoal do instituto, me fugiu o nome agora, com o pessoal lá do instituto, para nós estar fazendo acompanhamento do Cauã em casa. Então vamos seguir o nosso serviço aqui. Coloquei o açude encher, só que eu vou ter que, né, abrir mais a entrada de água dele para encher mais rápido. Já tinha deixado aqui aclimatando um pouco, tem uma diferença bem grande de temperatura. Tudo larva de trairão. Peguei a água do açude, tá um pouco turva. Toda essa mancha preta aí dentro do balde é a larva dos trairão. Estão começando a nadar. Tá na hora de largar. Aqui é aclimatação, vou ir misturando água. Vai levar um tempo pra fazer tudo isso, né? Então depois, na hora da soltura, a gente volta aí. Aclimatação das larvas feita, agora é só fazer a soltura delas. E o vento não para, há dias já. Vão crescer. Muito bonito essas larvas. Estão bem grandes. Aí, foi tudo. Antes de continuar o restante do serviço, eu vou fazer a limpeza das incubadoras. Isso aqui é larva de traíra. Tirei da incubadora agora para fazer a limpeza delas.
estão bem bonitas já. Estão com 3 dias. Bem pequenininho. Estão com um saco vitelino ainda. Tem que absorver. Tanto aqui na bacia quanto no balde. Tem um dia de diferença. Pode ver que essas aqui são bem amarelinhas. Recém nasceram. E essas já são mais escuras. Elas já vão ficando mais escuras com a idade. Vamos largar de volta na incubadora. Vou fazer uma amostragem nos açudes, que tem trairão, para nós ver como é que tá o desenvolvimento. O trairão, ele é um pouquinho mais difícil de tu tá pegando na amostragem, porque ele tende sempre a ficar mais no fundo quando ele é menor. Aí conforme vai crescendo, ele vai indo mais para a beirada. Eles estão hoje em torno de 25 dias no açude. Vamos ver que tamanho que estão. Tô ansioso, vamos ver se a gente consegue primeiro pegar algum, né? É bem difícil de estar conseguindo pegar eles pequenininho. Primeira passada nada, aqui um girino. Aqui outro girino. Época de desova, até o sapo desovam também. Nada, vamos pro próximo. Também nada. Vamos pro outro lado do açude. Trairão é bem difícil de que tu conseguir pegar ele no açude para ver o tamanho que estão. É questão de produção, pessoal, até tem uns questionamentos sobre traíra e trairão. O trairão, se pegar uma ova grande de trairão comparado com uma ova grande de traíra, o trairão produz umas 5 vezes menos do que a traíra. Por isso que o valor do trairão, se tu for hoje pegar, ele é bem maior, por causa da questão de produção. Tu não consegue produzir tanta quantidade, tu produz muito pouco. E é bem mais difícil de estar conseguindo ter sucesso. Aqui eu vi que pegamos um. Olha que lindo. Todo manchadinho, pintadinho. Muito lindo. Tá em torno do que? Uns 2 centímetros. Mais ou menos 2 centímetros. Trairão tornassol. Esse aqui é o tornassol. Existe 3 tipos de trairão, esse que é o tornassol, e existe 2 que é lá pra cima, Amazônia, São Paulo, Minas Gerais, tem aqui no Rio Grande do Sul, não resistem ao frio. A gente já tentou uns anos atrás, não teve sucesso por causa do frio, eles simplesmente morrem. Bom, um já pegamos, eu queria ver o tamanho que estão, né? Vamos ver se a gente pega mais um. Que vento, gente, olha, tá horrível os últimos dias. Vocês já acompanharam nos últimos vídeos, tá um ventão que tá louco. Só vento, porque chuva, que é bom, nada. Mais uma amostragem aqui, nenhum. Açude 15B, já fiz a amostragem aqui. Olha só a boa da surpresa, meus amigos, que maravilha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 trairão tornassol na amostragem. Na primeira pegada. Provavelmente elas estavam ali tudo agrupadas num canto e eu passei certo o pegador. Olha aqui, ó. Bem pintadinho. O mesmo tamanho praticamente dos demais. Aqui, ó, mais um, dois, três, quatro, cinco, seis. Maravilha, muito bom. Aqui eu faço a amostragem para ver o tamanho e observo se eles estão gordinhos ou não, para ver a quantidade de alimento que tem dentro. Vamos lá, bichinhos, vamos crescer mais. Vou largar o resto aqui porque como eles são pequenos, são frágeis. Coisinha preta ali no meio. Ué, o que é aquilo? Será que o Eve cravou uma estaca ali dentro?
O que, que será que é? Um toco, parece. 16B. Esse tão bem pequenininho ainda. Tem poucos dias. Não sei se vão conseguir pegar no pegador. Acredito que não, porque eles têm poucos dias. É, tem poucos dias, eu não consigo tá pegando eles. Eles passam na malha. Vocês viram que legal acompanhar o desenvolvimento? Vocês viram soltura das larvas, preparação dos açudes, a gente colocando as larvas em crescimento. Claro que tem outros cuidados que a gente tem que ter no meio. Se tu não tiver alguns cuidados, tu não tira uma de dentro do açude. São muito danadas de tu tá mexendo. Aproveitando o momento que eu tô fazendo a amostragem, já fiz dos trairão. Acabei de pegar um cascudinho na amostragem. Vocês viram nos outros vídeos ali. Mas tá aqui mais um cascudo. Então já nasceram. Eu passei o pegador ao redor da ponte aqui. Eles ficam grudados. Vamos ver se vai sair. Ó, saiu nadando. Você foi. Já nasceram os cascudos. Eu vi que eles estão ali em movimento no canto de lá. Estão se movimentando bastante. Então significa que estão desovando ainda. Vai ter bastante cascudo esse ano. Vamos para a amostragem nas carpinhas koi. Chegar mais perto da entrada de água, onde sempre fica uma quantidade maior. Nossa, tem umas já tão gigantes ali. É tão enorme. Venho aqui, venho, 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 venho. Aí! A maioria tá com tamanho médio, mas tem, olha só, tem umas que se desenvolvem muito mais. Olha o tamanho dessa. Essa carpa é uma hariwaki. Ela é branca com amarelo, ou amarelo e branco. Já dá pra ver as manchinhas amarelas nela. Se destacou bastante. Olha aqui as demais, ó. Olha o tamanho que estão. Já dá pra ver que tem carpinha de tudo que é cor. Desde amarela, pintada, branca, preta, parda, pouco de tudo. Isso que é o interessante, eu vim aqui fazer a amostragem e ver que os peixes estão com uma variação bem grande de cor. Isso significa que vai ter um pouco de tudo, que é um interessante numa produção de carpinha colorida, carpa koi no caso. Tu tem uma variação bem grande. Bem legal. Amostragem feita, 20, 15, 16. O número 11 lá do canto, ele deve ter uns 6 ou 7 dias, então nem adianta fazer amostragem. Tô puxando a água do laboratório aqui pro açude número 9, olha aqui. Pro açude número 9. Porque ele tá baixando. Tá muito seco, ele vai baixando demais. Hoje eu vou conseguir mostrar pra vocês como funciona. O pai tá sempre lidando aí, eu fazendo outra coisa, eu não tinha conseguido mostrar. Aqui já foi feito, na verdade, uma parte, ó. E ele afunda e limpa bem. Só claro, depois tem que tirar o que fica ainda, né? Manualmente. É, Nicole, vem pra cá. Pode baixar aí. Aqui tem um cano de luz, ó. Então tem que cuidar pra não passar por ele. É o mesmo sistema de um jumbo, só ele é mais largo. Começa fino, termina largo.
Então queria uma valeta bem legal. Foi feito lá de cima, vai vir aqui. Ali vai ser feito mais uma caixa e vai chegar no posto, no, na caixinha de luz lá. Vai fazer pra lá também? Nada aqui. E olha que aqui é pedra brita e cascalho, ó. Você pode ver. Imagina se fosse um trator maior, então. Daí quebrava o equipamento. Tem que cuidar com o fio ali. Aprovado o nosso jumbo. O cano tá ali, ó. Aí. O cano tá logo atrás. Aí é barbada. Você não imagina quando já foi cavocado nessa sede aí, só a muque, pra enterrar cano. Aqui, ó. Vai um pouco pra frente. Deixa eu tirar aqui. Aqui, ó. Aí. Colocado os pesos do trator em cima, dele afunda mais. Jogar uma ração pros King do laboratório. Aqui é King Oranda, esses eu vou depois selecionar, largar alguns no tanque redo lá em cima quando estiver pronto. Mais um lotezinho de King Oranda. Mesma coisa, fazer a seleção deles para largar crescer no tanque redo. No DK eu tenho alguns Ryuk em matriz. Já joguei uma ração, lá eles se alimentando. King Cometa, mesma coisa também. Esses são do tamanho maiorzinho já. Aqui tem carpinha, eu tenho que selecionar algumas para crescimento. Mas também estão disponíveis. Carpinha Koi de 7 cm. Aqui mais King Cometa. Tanto nesse tanque quanto no tanque do lado, King Cometa. Mais alguns aqui. Bastante King Cometa disponível agora no momento. Para vocês verem como é que tá a nossa criação de tenebrio. Tá aqui os tenebrio molitor. Bastante besouro já. Olha aqui embaixo. Eu vou ter que colocar uma fonte de umidade para eles hoje. Tem uma cenoura aqui, ó, mas já tá velha. Aqui tem umas pupas. Pupinha. Decaus gigante. Esses eu nem mexi mais. E aqui tá os besourinhos, aqueles pequenininhos, ó. Aquelas pragas de galinheiro. Vou ter que tirar da caixa porque deve ter bastante ovo aqui já. Olha o pozinho fino embaixo, ó. Não tinha visto isso. Será que é ovo? Olha aqui, ó. Será que isso aqui é ovo? Ou será que é ração? Bem fina, triturada.
Nossa, se for ovo isso aí, tá louco. Acho que não, deve ser raçãozinha que eles comeram. Tem tudo eles. Eu coloquei os gigantes dentro do aquário aqui pra virar pupa. Eu tinha separado os tenébrio em copinho e de 50 só aqueles uns ali viraram. Então eu resolvi fazer um condomínio aqui. Diz que dá certo. Ó, um enrolado ali, ó. Um enrolado ali, outro enrolado. Eles vão achando os lugares aqui, ó, e vão se enrolando e virando a pupa, depois o besouro. Então eu fiz dessa maneira. Ó, mais um enrolado, outro aqui, ó, enroladinho. Esses vão virar tudo pupa. Vamos ver se assim vai ser melhor. Ó, mais um enrolado aqui, ó. Quando se enrola assim, eles viram pupa. Aqui não tem alimento, nada pra eles. Agora estão aqui pra virar pupa mesmo. Tem que deixar sem alimento, sem fonte de umidade. Aí eles se enrolam. Vamos ver se vai dar certo, daí eu vou atualizando vocês. Eu fiz dessa maneira. Você vai dizer, ah, pra que botar ele num aquário, né? Aquário é um negócio caro. Porque eu não tenho utilidade pra ele no momento. Não uso esse aquário, daí eu coloquei aqui. Vamos ver se vai dar certo. Mas estão, pelo jeitão, né? Estão se enrolando tudo. A mãe tá terminando de costurar os tanque-rede. Vocês lembram que eu tava colocando os fiozinhos de marcação daqueles que estavam furados pra mãe costurar? Então, esse tanque rede aqui, ó, malha antigranizo, a mãe tá terminando lá de costurar pra no dia de amanhã eu começar a fazer a instalação deles nos tanque rede ali em cima. Eu tenho mais algumas coisas ali pra fazer no laboratório, depois limpeza de incubadora, largar larva também. E eu quero mostrar pra vocês o depósito lá em cima. Eu também, na verdade, eu tô curioso, eu quero ver se essa chuva que deu no dia de ontem, ela mudou alguma coisa na água ou não. Então vamos subir ali em cima, pra ver como é que tá o depósito, se ainda tá baixo. Aí o cano ali, pensei que era uma carpa. Aí eu vou começar a fazer a instalação dos tanque-rede aqui, ó. Ele já tem uma malha ao redor, é uma malha bem grossa, olha só. E aí a gente coloca aqui dentro os outros tanque-rede e aí vai os peixes dentro. Aqui no lado de fora tem dois, né? Que vai as matrizes dos peixes para crescimento. As ovelhas estavam pastando aqui, agora a grama tá um pouco baixa. O pai também passou a roçadeira ali onde é que tava mais alto. Vamos chegar no depósito para nós ver como é que ele tá. Nossa, bem baixo. Meu Deus. Tá no limite. No limite mesmo. Ó, saiu uns peixes dali. Nível normal dele aqui, ó. Nessa marcação. Aqui foi onde aquela vez eu puxei água. Tava chovendo. Puxei dali pra cá, aqui dentro. Vamos ver, quem sabe a gente faz uma pescaria nesse açude daqui a um tempo. Só agora me falta tempo. Como é um açude grande, ele tem monge. Pode ver aqui que o encanamento, ó, aqui leva água pro depósito número 1. Pode ver que ele tá no limite. Baixou um pouquinho mais, ele já não vai mais água pra lá. Limpar um pouco aqui. Aqui os furos já estão de fora da água. Não é só esse cano, esse aqui leva para um depósito e do outro lado lá tem um outro que leva para o outro depósito. Tá descendo, ó, mas é muito pouca água que desce. Não vai pressão, né? No lado de lá tem o do 6, aquele já não vai mais água. Tá aí, agora é só aguardar a chuva para encher novamente. Esse açude aqui que é o da entrada, é o número 0. Esse simplesmente já não consegue bombear água para ele. Então pode ver que já tá bem baixo, ó. Ele vai baixando. Então eu vou ter que tirar os peixes de dentro dele nos próximos dias. Acredito que na semana que vem eu já vou secar. Tem carpa em torno de 20 a 30 centímetros. Então tem que secar ele porque vai baixando. Se deixar ele... pode ser que zera. Acredito que ele não vai zerar. Mas ele vai manter o nível baixo, assim, é bem prejudicial para os peixes. Daí tem mais um que tem que secar. Aquele cano que eu mostrei, ele manda água pra esse açude aqui, ó. Então agora o que tem água nele é só bombeado. Ó, as carpas lá, ó. As coi que eu larguei.
chegar mais perto, vamos ver se dá pra enxergar elas. Olha ali, ó. Que coisa mais linda. Três corraco, duas jimatsuba, uma shiro e uma showa. Tô esperando a ração delas. Só carpa linda, gente. Meu Deus, que maravilha. Daqui um ano vocês vão ver nós tirando elas daqui. Os pezinhos das frutíferas aqui, laranja e bergamota. Esse aqui é de caqui, mas eu acho que nós vamos tirar, ele cresce muito. Pezinho de pitanga aqui é mais velho. Então os tanque-rede, na verdade o tanque-rede eu ia instalar hoje, mas a mãe não terminou a tempo. Então vai ficar para amanhã nós fazer a instalação dele. Pessoal, obrigado a todos que acompanharam mais um vídeo aqui do canal. Não se esqueçam de se inscrever se vocês são novos aí no canal. Deixar o joinha, vocês já sabem, né, que ajuda bastante nós. Então aguardo vocês aí no próximo vídeo e um forte abraço.